Na Kiara da varanda. Pessoal, vai ter que descer aqui, ó. Calma aí, meu medo de cobra, cara. Ali, né? Tem uma caça de cobra daí. E essa cachorra, né? Acho que pode ser alguma coisa? Pode ser um poço. Cara, eu queria erguer pra ver o que tem aqui dentro, mas não dá. Não dá? Olha aqui, mostra aqui. Ah, tá vedado. Tá vedado, cara. E aqui também, ó. Galera, realmente, gente, pode ser que tenha alguma coisa assim, gente. A gente, quando a gente mexe com isso, a gente é um investigador, digamos. A gente, todas as possibilidades é possível, gente. E olha aqui, realmente, pessoal. Será que deu uma entrada por aqui? Tem um buraco bem ali, ó. Tem? Ali tem um buraco, mas bem pequeno, acho que não vai dar nem pra fazer nada ali, cara. Dá pra mostrar? Não dá, né? Não dá, né? Fica aí, fica aí. Eu não trouxe, não trouxemos o detector hoje, gente, mas seria legal se a gente passasse o K2 aqui pra gente ter uma certeza do que tem. Olha a quantidade de espinho. Nossa, meio que espinhado, levei uma espinhada na perna. Tem um buraco ali, gente. Ou seja, essa casa, o que que me chama a atenção? Ela tá muito vedada. Turma, realmente, pessoal, chamou muita atenção minha, porque ela tá totalmente vedada e só tem um buraco. Como a gente tá sem o K2 aqui, a gente não vai conseguir fazer essa investigação ali, mas seria bacana a gente voltar. E também quebrar, a gente não vai quebrar, galera, porque pode ser um túmulo, pode ser que a pessoa que cometeu os suicídios aqui, ela tenha jogado os corpos dela aqui, fechado tudo mais. Pode sim, gente, pode ser um túmulo realmente. Mas olha, galera, vocês podem ter certeza de que o que tá ali, se tiver, é para não ser mexido, pelo menos até agora. E a gente tá aqui somente para gravar vídeo, não para danificar nada, porque tem muitos youtubers que vão aí, acaba estragando tudo com o lugar, e que não é o que a gente quer, pessoal. Vamos lá, gente. Vamos ver se a gente encontra um tipo de buraco que nos leve para baixo da casa. Aqui, essa área aqui a gente tá aqui, o quê? É o banheiro, né? O banheiro que é o banheiro. Essa ponta. Aqui é um banheiro. E aqui acho que é do banheiro também. Aqui tem esses buracos. Olha, pessoal. Olha isso aqui, gente. Olha, dá pra perceber, né, cara? Que é buraco realmente, cara. Pessoal, esses buracos aqui, gente, eles dão acesso ao forro, mas não, eu não cabo ali. Você passa? Não, também. Não tem como passar, né? É muito alto, cara. Deixa eu ver se eu consigo filmar. Complicado é vir sem lanterna, gente. A gente não imaginava em gravar esse vídeo, então... Olha, pessoal, que escuridão lá dentro. Tijolinho. E aí, galera? Tem mais uma outra aqui, né, gente? Nossa, porra, meu papo. Ah, olha esse espinho, rapaz. Esse outro aqui também pode ser ventilação, gente. Ou pode estar cobertando outra coisa também, gente. Pode ser, cara. Nessas casas antigas, eu já fui em casa que os caras fizeram a entrada assim e dentro eles colocavam, como que chama? Escravos dentro, por exemplo. Então, por isso que eu digo pra você, cara, que pode ser que realmente... seja, a gente tem que tomar muito cuidado e analisar cada detalhe, pessoal. Essa área aqui, eu acho que é a área que a gente tem que... Sabe o que eu acho mais bonito nessa estrutura? É esse tipo de tijolo. Olha só, galera. Olha o tijolinho aqui, ó, tudo bonitinho. Eu acho bonito a casa assim. E essas casas mais antigas tem esse tipo de coisa que chama muita atenção. Aí... Cara, é grande, hein? Tá, vamos lá finalizar lá, galera. O que que eu quero fazer? Vamos pra dentro. A gente tá tomando bastante cuidado, gente, porque acreditamos que... Tá vendo que aqui tem uma casca de cobra aqui, ó. Então dá um zoom aqui, ó. Casca de cobra bem aqui, galera. Então pode ser que ela trocou de casca e ela ainda esteja por aqui, pelo fato do lugar ser bastante velho e tudo mais. É, gente, complicado.
então a única coisa que a gente vai fazer, pessoal, a gente vai fazer uma coisa que a gente já fez antes. Essas velas simbolizam, gente, nada mais que o Espírito Santo, uma vela benzida. Eu vou estar passando novamente aqui, já me acompanha, por favor. A gente vai estar passando, gente, primeiramente aqui, ó. Onde aconteceu todo o acidente, e depois nos próximos quartos. Vamos passar em silêncio. Bom, galera, então finalizamos, gente, com muita fé, galera. É, a gente só fez uma investigação básica mesmo, gente, já que a gente tinha... E aqui é pra gente saber mais ou menos o que se passava aqui. Mas realmente, galera, encontramos o osso tá ali, tá? A gente não trouxe o aparelho dessa vez do K2 pra gente passar nele. Devia ter feito outra vez, gente. Você não lembra que a gente passou? Passou. Passamos nele? Uhum. Então, galera, só que depois que a gente finalizou tudo mais ou menos na casa, a gente não mexeu mais, né? Não mexemos. Não fizemos mais. E pessoal, outra coisa que eu queria falar pra vocês, gente, a gente veio aqui a pedido do novo dono aqui dentro dessa fazenda. Entendeu, gente? Ele tem esse caso que tem muitos rumores e coisas que acontecem aqui. Então ele pediu pra gente vir aqui fazer uma investigação mais específica, já que ele sabe que a gente é do redor, que a gente trabalha com esse tipo de coisa. Tá bom, galera? Pessoal, obrigado pelo vídeo, deixa muito like, acompanha nossos vídeos aí. E Jean, obrigado por ter vindo comigo aqui, né? Mais uma vez na lenda. É isso aí, galera. Se inscreve no canal e é só agradecer vocês, essa família que cada vez mais cresce. Gente, ali, galera, ali, gente. Gente, chegou um carro ali, ó. Pessoal, tem um carro lá em cima, parado. Mano, é o... Será que é o pessoal da fazenda? Será? Lá em cima a gente dá pra ver.